remoção de materiais, de resto de obras, de bens inservíveis, elas podem ser feitas pelo portal 1746 da Prefeitura Municipal da cidade do Rio de Janeiro. Esse material pode ser entulho de pequenas obras, bens inservíveis, tipo sofá, colchão, geladeira, fogão. Pode ser galhadas de árvores, sendo que esses galhos têm que estar cortados na medida de 1,5 metro, amarrados, da forma que uma pessoa consiga jogar esse material, esses galhos, em cima da caçamba do caminhão. Esse material tem que estar próximo aonde o caminhão possa parar, no máximo 15 metros, e tem que haver vaga para que o caminhão possa estacionar. O entulho de pequenas obras, ele precisa ser acondicionado em sacos de 20 litros e no máximo 150 sacos por pedido. O móvel inservível, o bem inservível, ele precisa estar no plano térreo, no plano sem escada, sem rampa, para que não haja acidentes, para que possamos evitar acidentes.